E mais uma vez avisando, semana que vem a gente vai ter aqui um festival de teatro científico voltado para escolas de educação básica. E pela primeira vez, né, de novo avisando, nós vamos ter uma peça montada, produzida por alunos do programa de pós-graduação em farmacologia, que vem aqui para o palco e vão se misturar com os alunos e os professores de ciências das escolas públicas, muitas delas vindas do interior para se apresentar aqui e participar do festival. É um barato assistir essas peças, porque dá para ver o que é trabalhar em grupo, dá para ver o que é trabalhar com dificuldade, dá para ver qual é o papel que o professor realmente tem de verdade lá na ponta de tentar juntar e motivar a meninada para se interessar pelos assuntos que eles ensinam, por se interessar o que é realmente, né, as vantagens que a ciência tem. Uma dessas pessoas que trabalha muito com isso também é o nosso próximo palestrante, é o professor Siddhartha Ribeiro. É uma pessoa que trabalha aqui no nosso estado vizinho, mas que tem também atuações fantásticas nesse aspecto de divulgação científica, de trabalhar. Já fui conhecer em loco isso com escolas que não fazem parte, obviamente, das ações diretas da universidade, mas ele vai lá buscar essa interação. E o professor Siddhartha não veio aqui para falar sobre isso, mas veio para falar sobre um tema que é bastante instigante, que é uma pergunta que eu fiz diretamente a ele. Cannabis sativa na prateleira é possível? Isso é um aspecto que, do ponto de vista científico, tem um potencial de interesse, mas por outro, um potencial imenso de crescimento, mas por outro lado ele é amarrado também em umas discussões sociais que eu acho que dificilmente serão descoladas dessas discussões ao longo do amadurecimento desse tema. O professor Siddhartha é professor titular de neurociências, vou ler aqui um pouquinho do que ele colocou no currículo dele. Professor titular de neurociências e vice-diretor do Instituto do Cérebro da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Ele é bacharel em ciências biológicas pela Universidade de Brasília, mestre em biofísica pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, doutor em comportamento animal pela Universidade Rockefeller, com pós-doutorado em neurofisiologia pela Universidade de Duke, todos nos Estados Unidos. Tem experiência nas áreas de neuroetologia, neurobiologia molecular e neurofisiologia de sistemas, atuando principalmente em temas como sono, sonho e memória, plasticidade neuronal, comunicação vocal, competência simbólica em animais, psiquiatria computacional, neuroeducação, psicodélicos e políticas de drogas. E é esse o tema que ele vem comentar com a gente aqui. E mais importante que isso, ele é uma pessoa que tem um amplo conhecimento e uma pessoa, aproveitem a presença dele aqui para explorar ao máximo. Professor Siddhartha, seja bem-vindo. Boa tarde a todo mundo. Agradecer o convite ao professor Armênio, ao professor Pedro, obrigado ao professor Marcos também. É a primeira vez que eu estou na Seara, estou muito impressionado, muito bem impressionado. O Rio Grande do Norte precisa de uma Seara. A gente precisa também de uma FUNCAP, porque a nossa FAPER está praticamente parada. Né? E quero agradecer a presença de todos, a presença dos meus sogros que estão aqui, o Silvio e o Gessino, obrigado. E eu vim trazer, eu aceitei a provocação, que esse título encerra, né? Cannabis sativa na prateleira, é possível? Então, eu acho que o tom dessa palestra é a gente chegar a um denominador comum para dar uma resposta a essa pergunta. Será que é possível? Eu queria saber aqui, antes da palestra, quem acha que é possível, por favor, levanta a mão. Bem alto, só para eu ver. Ah, então a maioria já está convencida. Então não precisa, né? Quem acha que não é possível, por favor, levanta a mão. Só para ter uma ideia. Por favor, com coragem. Isso, boa. Bom, acho que a primeira maneira de a gente começar a responder essa pergunta é saber o que hoje a legislação brasileira permite. Então, hoje no Brasil,
é possível importar produtos à base de canabidiol, que é uma das centenas de componentes da maconha, e também o THC, pessoa física para uso próprio no final de método terapêutico. Também é possível prescrever produtos à base de CBD e THC a serem importados. Também é possível prescrever medicamentos registrados na Anvisa que contenham substâncias contidas na maconha. E é possível, isso é uma coisa importante, que os médicos saibam, os médicos sabem, na verdade, os pacientes precisam dizer isso aos seus médicos, é que os médicos têm o direito de fazer uso compassivo de qualquer remédio, desde que eles considerem que a situação do paciente é uma situação grave o suficiente. Né? É muito, por exemplo, no caso do autismo, em que as alternativas são ruins ou inexistentes. Né? Bom, essas são as especialidades médicas que hoje em dia são reconhecidas, fonte da Anvisa, como que podem prescrever medicamentos à base de canabinoides. Vai de acupuntura à ortopedia. Não tem nada que não esteja aí. Então, qualquer médico pode se prescrever substâncias canabinoides. E aí eu poderia encerrar, talvez, a primeira parte da palestra. Bom, antes de encerrar, lembrar que a planta é reconhecida como uma planta medicinal. A Anvisa reconhece que cannabis, em 2017, reconheceu que é uma planta medicinal. 6 mil anos de atraso, que é uma planta que já era medicinal na China e na Índia há muito tempo atrás. Mas essa discussão sobre se isso é uma questão possível, ela está vencida. É importante a gente ter que entender que ela está vencida. Por que ela está vencida? Porque se você for à farmácia agora e perguntar por esse remédio, tarja preta, ele está disponível. Chama-se Mevatil, entrou no mercado brasileiro esse ano, e ele é uma mistura de 27 mg por ml de THC e 25 mg por ml de CBD. Ele é uma mistura de THC e CBD. Só que ele é importado. São substâncias que são purificadas e depois são misturadas. E é por isso que ele custa R$2.854 por 30 ml. Então, quem fizer um tratamento, digamos, uma posologia padrão, que consuma 30 ml por mês, o que é bastante comum numa epilepsia, o que é bastante comum em outras aplicações, a pessoa vai ter que despender R$2.800 por mês. Então, a pergunta é se é possível. Sim, é possível. Tanto é possível que já está na farmácia. Só que não é acessível. Ou seja, não é possível na prática para o povo brasileiro. É possível para quem tem muito dinheiro. Ah, tá bom. Então, vou argumentar aqui. Se é possível. Sim, é possível. Tanto é possível que já está na farmácia. Política de drogas que se pratica, só que não é acessível hoje, é completamente diferente. Ou seja, não é possível na prática para o povo brasileiro. A gente tem que entender isso. Para quem tem muito dinheiro. Para que o debate não seja um debate apaixonado. Violento. Vou argumentar aqui, debate além da maconha, racional, a própria política de drogas que se pratica. Isso aqui é um ranking completamente irracional e não tem base científica. Do risco que diferentes substâncias podem promover. O debate não seja um debate apaixonado. Existem dois rankings violentos, eles concordam com o debate que eu estou mostrando, o racional e científico. Os pesquisadores. Isso aqui é um ranking amplamente aceito. Aqui foi estimado o risco de diferentes substâncias que podem promover a substância. Ao indivíduo, existem marcas em azul, mais usuários, quase tudo, problemas do fígado, problemas respiratórios, problemas vários que as substâncias podem causar. Aqui foi estimado, foram vários especialistas que estimaram danos às substâncias. Ao indivíduo, uma pessoa marcada em azul, passa ao usuário, pode eventualmente gerar fígado, problemas respiratórios, problemas vários que as substâncias podem causar, dependência. E inversamente, está sendo para os outros. A terceira substância é o crack, uma pessoa que faça metanfetamina e depois pode gerar para outros. É importante a gente lembrar, né, gente? Está mais alto nesse ranking. É um produto da proibição das drogas. Assim, uma substância heroína. Na época dos nossos avós. A terceira substância é o crack e cocaína. E cocaína. Depois a metanfetamina, depois a cocaína. Freud comprava cocaína na farmácia. É importante a gente lembrar. A cocaína sendo pura, sendo. É um produto da proibição das drogas. As pessoas sabiam exatamente a dose. Não havia crack. Portanto, é, havia muito menos overdose. Havia cocaína. A maior parte das pessoas usava na farmácia. Overdose. Freud comprava cocaína na farmácia. Sem dose. Acho que era cocaína sendo pura. Fala isso, acho que era cocaína pela Merck. Né? As pessoas sabiam mas exatamente a dose real de quem faz isso. Havia muito menos overdose. Sabia a dose. A maior parte das pessoas sabe que está, na verdade, dose. Porque não conhece a dose. Então, o crack foi dia. O crack é um subproduto da proibição das drogas. Porque no momento mas é a situação real de quem faz isso. Isso é assim. Não tem como saber. As
pessoas começaram a vender sabe, que está, a pasta verdade, base da cocaína. Com todos os solventes. Então, o crack é um subproduto então, entender que a proibição, que não momento que a proibição cai coisa, não quer dizer que aquela coisa não vai acontecer. Porque isso quer dizer que isso vai acontecer fora, as pessoas começaram a vender a pasta base da cocaína. Os adolescentes sabem do que eu estou falando. Todos os solventes orgânicos. Proíba seus filhos de fazerem sexo. Então, para a gente entender que a proibição, quando você proíbe sexo, isso quer dizer que aquela coisa não vai acontecer. Porque isso quer dizer que a sua, você vai parar de acesso à sua informação. Qualquer pai ou mãe que tem que ser olhar as substâncias que são mais seguras. Proíba seus filhos de fazerem sexo. Que agem no receptor da serotonina. LSD. O sexo vai parar de acontecer? Não, ele vai parar de acontecer. Os cogumelos mais. Você vai parar de ter acesso à informação. São substâncias que hoje em dia, se a gente olhar aqui, as substâncias que são mais seguras, muito menos substâncias que agem que, por exemplo, a serotonina. LSD. Veja, não estou argumentando que a gente tem que proibir as substâncias que estão aqui. São substâncias que hoje estão apenas tentando. São proibidas. Não tem potencial. A nossa, nosso sistema de regulação, por exemplo, o tabaco, é completamente descolado dos danos que efetivamente. Veja, não estou argumentando que a gente deva proibir as substâncias que estão aqui. Então a cannabis está aqui no meio. Estou apenas tentando. Uma substância proceda no mundo, no entanto, é que a nossa, nosso sistema de regulação está completamente descolado dos danos que efetivamente as substâncias. É uma substância que vem de uma planta. As substâncias canabinoides vêm de uma então, planta. Então a cannabis está aqui no meio. E foi como uma substância que foi extraída do Himalaia. Tanto ao norte, menos danosa, Sibéria, Tabaco, quanto ao sul, na Índia, o próprio oeste, leste, no Afeganistão, na China. Então, substâncias que vêm de uma planta. Tipo de substâncias canabinoides vêm de uma planta. Cânhamo foi cultivada no Himalaia. Tanto é cannabis sativa, se a chegada cultivada, quanto ao sul, na Índia. Então é importante a gente entender oeste, que essa planta não ficava lá, em todos esses lugares, anos, houve cultivo pronta para o nosso uso. Cânhamo, como não tinha as maçãs maravilhosas hoje em dia, as bananas maravilhosas, é cannabis sativa vegetal que a gente tinha no supermercado. Então é importante a gente entender que essa planta não estava lá. Da seleção artificial, anos, a gente partiu pronta para o nosso uso, cultivada, tinha as maçãs maravilhosas, produtivas, tem umas bananas maravilhosas, de amido, qualquer vegetal que a gente encontra no supermercado. E foram selecionados até chegarem à seleção. Da seleção artificial. Maconha nesse sentido partiu uma construção humana. Cultivares muito menos. Eu gosto de falar que a maconha está para as plantas como os cachorros, produção de amido, em termos de produção. Uma invenção humana. E foram selecionados até chegar em um cachorro que é para não foi da sua casa. O cachorro é necessário de uma construção para pastorear. Eu para cuidar do seu filho. Gosto de falar que a maconha está para as plantas como os cachorros que estão usando travesseiro. Isso é uma invenção humana para satisfazer os espécies humanas. Selecionando um cachorro que é para cruzar da sua casa. O cachorro quebra a mesma coisa foi feita para cada pastorear. Existe cannabis para seu filho. A pessoa ficar acordada, existe cannabis para o monstro até o cannabis para mulher pai. Existe cannabis para mesma espécie. O homem. Como é que a gente fez cannabis para selecionando muito bem quem é que usa por quê? Porque os constituintes da cannabis são completamente diferentes. Existe cannabis. As duas substâncias que eu venho abordar agora, THC e CBD, existe cannabis para mulher quadrados. Existe cannabis para mulher namorada. Então, o homem, quando a gente fala cannabis para mulher, o cachorro me mordeu, você pergunta para o cachorro. Por quê? O dog alemão e o cannabis são completamente diferentes. A mesma as duas substâncias que eu mencionei até agora, THC e CBD, têm efeitos quase contrários. Vezes, não. Então, a maconha hoje, fala, ah, um cachorro me mordeu, você pergunta, qual cachorro? Primeiro mundo, dog alemão, são, ou foi um chihuahua? Revolução bem diferente. A medicina da Revolução é fortemente, vai ser fortemente, já vem sendo quando, fortemente baseada muitas vezes, no sistema canabinoide. A maconha hoje existia, temos 20 anos fora do Brasil, no primeiro mundo. No Brasil, uma certa revolução do século XXI, uma certa a medicina do século XXI, fortemente, vai ser fortemente, já vem sendo fortemente baseado que ainda no sistema canabinoide. A gente nem sabia que existia até uns 20 anos. Eles querem, na verdade, dizer, nós não conhecemos. No Brasil, uma certa. Então veja, sobre 1500 anos de abril, continua dizendo que tinha uma droga de demônio. No Egito Antigo já falava do uso da maconha para. E dizendo que ainda não se conhece o benefício terapêutico. Várias substâncias canabinoides. Eles querem, na verdade, dizer, nós não conhecemos o benefício. Então não tem novidade nenhuma aqui. 1500 anos de as razões econômicas e sociais do Egito Antigo já falava as razões da maconha para conter inflamações. O letal da maconha, gente? Não tem. Para você matar uma pessoa com maconha, você tem que jogar um tijolo de maconha na cabeça dela. Não tem como uma pessoa ingerir uma quantidade suficiente de canabinoides para vir a óbito. Agora, você entra na farmácia de olho fechado, escolhe qualquer coisa e toma 10 vezes a dose daquilo ali, a sua chance de ir para a UTI é enorme. Então, a gente tem que entender que o pânico que as pessoas têm da maconha, qualquer pessoa ali fora, se a gente perguntar na rua o que, é que faz com o maconheiro, vai falar que é para matar, né? Ou prende ou mata. Esse pânico, ele é um pânico moral, ele não é um pânico científico.
Ele diz respeito à maneira como ela foi aviltada nos últimos 70 anos. Bom, é óbvio que se uma substância, aí falar isso para a farmacologia chovendo molhado, né, mesmo? É óbvio que se uma substância tem efeitos no corpo, é porque existe um sistema que reconhece aquela substância, que a gente chama de um receptor, né? Então, para dar um exemplo aqui do THC, que eu já falei, o canabidiol, o canabinol e muitos outros canabinoides, tem mais de 100 canabinoides, tem um monte de terpenos, tem um monte de fenóis. Esses, em particular, agem nos receptores que a gente chama de CB1 e CB2. O primeiro receptor é o CB1, que é principalmente no sistema nervoso, mas não apenas, e o CB2, que é principalmente no sistema imune, mas não apenas. Hoje a gente sabe que essas substâncias podem se ligar a dezenas de receptores e ter efeitos em dezenas de receptores, dependendo das concentrações. Então, é um sistema bastante complicado, que envolve muitas interações, inclusive entre receptores. Por exemplo, a proteína G de um receptor CB1, quer dizer, um receptor CB1 ativado pode sequestrar a proteína G de um receptor de dopamina ou de colecistoquinina. Então, existem interações cruzadas do sistema canabinoide com outros sistemas que a gente mal começou a conhecer. Para quem não é da farmacologia, né, isso basicamente é um receptor que tem uma porção dentro da célula que está na membrana celular, do lado de fora e do lado de dentro, e esse sistema de proteínas que podem se aglomerar ou se separar, permite uma sinalização intracelular. Isso aqui é um dado macaco, não é em gente, mas mostrando a distribuição de receptores em diferentes lugares do cérebro. Por exemplo, onde é que tem receptor canabinoide no cérebro? No cérebro inteiro, tá? Não tem no bulbo, quase não tem no bulbo. Então ninguém vai parar de respirar ou vai parar de... O coração não vai parar de bater. Em regiões profundas não tem esses receptores, quase não tem. Agora parece que tem um pouquinho, tá? Mas são muito sensíveis, são muito seguras. Mas no córtex cerebral, no hipocampo, no cerebelo, no caudato putâmen, está lotado de receptor canabinoide. Então, as substâncias que nós mesmos produzimos, que são semelhantes aos fitocannabinoides, que são semelhantes àquilo que se encontra na maconha, são chamadas de endocannabinoides, canabinoides endógenos. Então, a rigor, quando a gente proíbe maconha, a gente está proibindo uma coisa que existe dentro do nosso próprio cérebro. Esse é o paradoxo. Quando a gente proíbe o consumo de um fitocannabinoide, a gente está esquecendo que nós produzimos diariamente vastas quantidades de endocannabinoides. E se não produzirmos, o que acontece? A pessoa tem depressão, a pessoa tem dificuldade de fazer as coisas mais simples da vida, como se alimentar e dormir na hora correta. E se você bloquear completamente o receptor canabinoide, um remédio que foi colocado na praça para fazer isso, para emagrecer, levava ao suicídio. Tiveram que tirar do mercado. Então é um sistema que tem que estar funcionando. Se ele não estiver funcionando, não tem libido possível, não tem ciclo sono-vigília possível, a coisa não funciona. Essa é uma pequena lista dos processos biológicos em que o sistema canabinoide está envolvido. Resposta imune, apetite, sono, ansiedade, emoção, dor, locomoção, memória. Gente, tudo. Por que tudo? Porque é um sistema que está no meio do metabolismo. Ele tem ligação com tudo. Quando o animal está com sono, tem a ver com o sistema canabinoide. Quando ele sai para comer alguma coisa, tem ligação com o sistema canabinoide. O catabolismo e o anabolismo têm ligação com o sistema canabinoide. Então é por isso que o pessoal fala assim, mas por que essa substância tem efeito em tantas doenças? Bom, porque é uma espécie de encruzilhada metabólica. A Anvisa reconhece apenas essas doenças como hoje, como sendo possivelmente tratadas por canabinoides. Mas já são muitas. Autismo infantil, carcinoma, depressão, distonia, dor crônica, encefalopatia, epilepsia, esclerose, esquizofrenia, fibromialgia, paralisia cerebral, Parkinson, retardo mental, transtorno do desenvolvimento. E essa lista só cresce. Ela cresce a cada dia. Se vocês olharem no PubMed, todo dia tem artigo novo sobre canabinoides sendo publicado. Quando eu comecei o doutorado, em 95, a primeira vez que eu fui ao Congresso de Neurociências, foi em 96. Então, eu estava no primeiro ano do doutorado. Eu me lembro de ter 3 ou 4 pôsteres sobre canabinoides no Congresso. No ano seguinte eram 30, no ano seguinte eram 300. Hoje em dia você tem sessões inteiras. E no Brasil a gente continua tendo que escutar os médicos, alguns médicos dizerem não há evidências, não sei de nada, né? Quem já ouviu alguma coisa assim? Já ouviram? É comum.
E não é simplesmente falar do THC. O THC é o mais famoso dos compostos, mas tem muitos outros compostos. Aqui é uma lista de substâncias ditas não psicotrópicas, ou seja, elas não provocam barato, não viagem, que estão contidas no, na maconha e que são altamente bioativas, estimula crescimento de osso, anti-inflamatório, antiepiléptico, antinociceptivo. Então é uma farmácia, uma farmacopeia inteira numa planta. Primeira pergunta então que eu quero fazer é, a maconha faz bem? Será que ela faz bem? Quem conhece esse médico aqui, Dr. Sanjay Gupta? Ele é o médico oficial da CNN. É assim, o Drauzio Varela dos Estados Unidos. Toda vez que tem um assunto médico, ele chama o Sanjay Gupta para dar uma opinião. Há 10 anos atrás, ele fez um especial para a CNN sobre maconha medicinal, onde ele dizia que a maconha medicinal não é uma realidade, que não havia evidências, que não estava na hora, que não se devia mudar nada. 3 ou 4 anos depois, ele publicou, participou da criação de um segundo documentário chamado Weeds. Depois ele fez um terceiro, Weeds 2, e já fez um quarto, Weeds 3. A CNN depois fez várias com outros nomes. Nesse primeiro documentário, Weeds, ele começa pedindo desculpas ao público, falando, olha, quando eu disse que não havia evidências, eu estava enganado. Eu errei. A evidência já existia, eu que não conhecia, ou não queria ver. Tem que legalizar imediatamente, isso é um remédio importante. E aí ele vai e conta em detalhes a história da Charlotte, uma menina com uma epilepsia congênita, com 300 convulsões por dia, tomando 6 ou 7 remédios antiepilépticos diferentes, ou remédios para evitar os problemas causados pelos remédios antiepilépticos, anticonvulsivantes, e tendo todo tipo de prejuízo cognitivo, praticamente, caminho da morte, desenganado, né? E aí ela vai e troca tudo isso pelo óleo de cannabis com alto teor de canabidiol. E aí essa menina se recupera, essa menina começa a andar de bicicleta, ir para a escola, conhecer as pessoas, aprender a falar direito. E ele conta essa história nesse documentário, e isso causa uma mudança na opinião pública muito grande nos Estados Unidos. Hoje, a última pesquisa que saiu, tem 65% de pessoas a favor de legalizar maconha nos Estados Unidos. É por isso que tem 30 estados americanos em que se permite o cannabis medicinal, e se não me engano, nesse momento, 6 estados que permitem qualquer uso. Colorado, Califórnia, só a Califórnia, gente. Só a Califórnia é como se fosse a Alemanha. É um mercado inteiro gigantesco. Qualquer pessoa vai na internet, compra pela internet, quem quiser, chega na porta de casa, paga no cartão de crédito. E a gente aqui, vendo a polícia subir o morro para matar a gente que está querendo usar ou vender maconha. Então é um negócio bem absurdo que está acontecendo. Tem várias doenças que são tratáveis por canabinoides ou pela própria maconha. Algumas delas estão relacionadas ao excesso ou a uma inadequação de sincronização neuronal, quer dizer, neurônios que estão demasiadamente sincrônicos, que se ativam conjuntamente de uma maneira excessiva ou de uma maneira patológica. Isso é o caso da epilepsia, esse é o caso do mal de Parkinson, da síndrome de Tourette, dores crônicas e neuropáticas, tem a ver com esse tipo de fenômeno. Para todos esses fenômenos, os canabinoides são eficazes, né? E não se trata de um conhecimento recente. A primeira descrição científica do efeito antiepiléptico da maconha é de O'Shaughnessy, em 1843, quando o médico que vocês conhecem fala que não existe evidência, ele está ignorando quase 200 anos de evidência. Se você quiser uma coisa um pouco mais recente, pode pegar uma das melhores revistas do mundo, New England Journal of Medicine. Tem um ensaio clínico controlado da síndrome de Dravet, que é uma síndrome grave, que produz epilepsia congênita, e que se demonstra que o canabidiol tem eficácia. Muito recentemente, há 2 semanas atrás, saiu o primeiro estudo desse tipo, ensaio clínico, para epilepsia e Dravet, não utilizando uma substância pura, mas utilizando um extrato de planta. Por que isso é relevante? Porque um dos argumentos que a gente tem ouvido nos últimos 10 anos é que as substâncias puras são legal, são boas,
mas que você não pode dar à planta, que a planta é do demônio, a planta é perigosa. Interessante, porque as substâncias puras são produzidas por grandes farmacêuticas, a preço de ouro. A planta, qualquer pessoa planta em casa. Na cidade de Cruzeiro, no Rio Grande do Norte, a Polícia Federal uma vez foi lá para impedir os velhinhos e as velhinhas de plantar o que eles chamam de liamba, que é uma planta, que é a maconha, que era utilizada lá junto com toda a fitoterapia popular. E aí a Polícia Federal entrava na casa da senhora e falava: a senhora está plantando maconha. Que é isso, meu filho? Isso é liamba. Então, existe uma investida contra a planta, que ela é feita pela polícia, mas ela é justificada pela ciência. Só que não, porque não tem de fato base científica. E esse é o primeiro estudo que mostra que sim, é possível utilizar o extrato da planta para tratar da HIV. A maior parte, muitos pacientes aqui com benefícios, não todos, né? E os dias sem ter convulsão são significativamente mais numerosos do que antes do tratamento. Então, o que esse trabalho vem mostrar é que é possível, totalmente possível, como na verdade já se sabia, mas não estava publicado, utilizar o extrato da planta, que é barato, para fazer o tratamento. Né? Muito do que se discute por aí é falar: você tem que saber a dose exata, senão você não pode tratar. Não é verdade, não é verdade, porque não é assim que funciona na medicina tradicional. O médico fala: toma uma dose, mas se não tiver sintoma, meia. Não é verdade? Ih, não está funcionando, vamos aumentar essa dose. Existe muita tentativa e erro na medicina padrão. Tá? E também não é verdade que você saber exatamente a dose, porque se fosse assim você não podia tomar suco de laranja, tinha que só tomar a Redoxon. Né? Você sabe quantos miligramas de cafeína você ingeriu hoje de manhã? Não sabe. Você tomou uma ou duas xícaras, o que você precisou usar. E foi o argumento que eu acabei de falar. Então, né, comer vegetais é mais saudável do que ficar tomando comprimidos, a não ser que você seja acionista da Merck, da Pfizer, e tenha um conflito de interesse em relação a isso. Mesmo essa questão dos compostos puros serem mais eficazes, ela já caiu na própria indústria. Né? Inicialmente, quando se lançou o Sativex no Brasil, né, no exterior, que é o que hoje aqui é o Mevatil, já era esse conflito. Por quê? Porque havia gente dizendo que você tinha que trabalhar com substância pura. E quando vieram, quando a própria indústria colocou remédio para esclerose múltipla, falou: não, eu não tenho o mesmo efeito, não é tão bom se tiver uma substância pura, eu preciso da mistura. O THC e o CBD, eles têm efeitos que se complementam, um tampona o efeito do outro. O THC puro, ele pode ser perigoso, ele pode levar a uma psicose aguda. Então é necessário ter canabidiol. Mas o canabidiol puro não é tão terapêutico quanto a mistura com o THC em vários casos. Então a gente precisa se livrar de uma vez por todas da ideia de que existe uma planta do demônio ou um canabinoide do demônio. São todas substâncias iguais à luz da ciência, iguais nas suas diferenças. A gente tem que conhecê-las e usá-las cada caso quando for mais interessante. Isso aqui é uma lista de vários estudos com vários tipos diferentes, desde simplesmente estudos de caso até estudos realmente controlados, com grupos com placebo e tudo mais, para Parkinson. Se vocês tiverem curiosidade, vale a pena entrar na internet e procurar um vídeo de um ex-policial americano chamado Larry Smith. Larry Smith. Ele tem um parkinsonismo já avançado, com muito, muito efeito colateral do uso da levodopa, que é um remédio que toda pessoa com Parkinson tem que usar. E isso vai causar muitas discinesias. A pessoa tem tremores terríveis. Quem sabe do que eu estou falando, levanta a mão, por favor, só para ter uma ideia. Então, são sintomas muito graves. A pessoa não consegue andar, não consegue se locomover, não consegue falar. Tem um vídeo dele que é maravilhoso. Ele coloca na boca e 3 minutos depois ele está ótimo. Um extrato, uma gotinha de um extrato de planta, que custa baratíssimo se ele puder pagar, se ele puder plantar em casa. Então, vale a pena a gente perceber que existe por trás da proibição um interesse comercial. Se as pessoas puderem se tratar para Parkinson, para epilepsia e para várias outras doenças, como eu vou mostrar aqui, com a planta, cadê o dinheiro? Quem vai ganhar dinheiro com isso? Ninguém. Quer dizer, quem vende adubo.
Então, esse é o problema principal da maconha medicinal no mundo, é o conflito de interesse da indústria. Existem outras doenças que estão relacionadas com morte neuronal, redução da produção de novos neurônios, da neurogênese, ou redução do número de sinapses novas. Todas as noites, quando a gente vai dormir, durante o sono de ondas lentas, o cérebro da gente produz uma quantidade incalculável de novas sinapses, de novas conexões. Quando entra no sono REM, 98% dessas conexões são eliminadas. E com esses 2% é que a gente faz aprendizado, que a gente consolida a memória. Quando a gente vai envelhecendo, a produção de novas sinapses vai diminuindo. E essa produção depende dos canabinoides, dos endocannabinoides. Então, quando a pessoa entra, seja num envelhecimento normal, ou seja num processo patológico como no Alzheimer's, ela começa a ter a perda de sinapses, depois a perda de neurônios inteiros, e os próprios circuitos vão se perdendo. Hoje, muitas dessas pessoas são desenganadas pela medicina tradicional. Mas a cannabis é uma real, concreta, e é a ciência mais contemporânea que está sendo feita hoje. Tá? Isso aqui é uma lista de diferentes estudos, tanto in vitro quanto em vivo. Onde é que é o laser aqui? Isso aqui em vitro, isso aqui em vivo, isso aqui misturando o CBD com o THC para Alzheimer's, tá? A gente tem lá no Rio Grande do Norte, houve já a concessão de 2 habeas corpus da Justiça Federal para que pacientes possam plantar em casa sua maconha, um para Parkinson e um para depressão. Quando eu fui chamado para encontrar os juízes e dar um depoimento nesses casos, e lá eu encontrei um promotor que fez um depoimento pessoal. Um promotor que disse para o juiz o seguinte: olha, minha mãe estava desenganada, com demência estágio 4. O médico falou: se mude para João Pessoa porque ela só tem 6 meses de vida. Não se lembrava mais o nome de ninguém da família, não sabia onde estava, em que cidade estava, em que casa estava, só falava monossílabos. Depois que ela foi desenganada, ele resolveu tratá-la com óleo de cannabis por conta própria, promotor de justiça. 24 horas depois, ela lembrava todas as cidades, entre a cidade natal dela e João Pessoa. Lembra o nome de todo mundo da família, conversa com ele por Skype, está fazendo pilates, já se passou 1 ano e meio e ela só está melhorando. Então tem um problema aqui. Se a medicina diz para a pessoa, ela está desenganada, vai morrer. E aí uma pessoa que não é médica, que é o filho dela, vai lá e trata ela sem nenhuma prescrição médica, e ela está bem melhor, temos um problema grave para resolver. Que é, na minha opinião, o conflito de interesses da medicina, que é grande. Esse artigo aqui é para derrubar, é para acabar com a discussão. Isso acabou de sair na Nature Medicine, tem menos de 1 ano. Não estamos falando, né? Não é uma revista qualquer, é a Nature Medicine. Nesse artigo eles mostram o seguinte: você trata os camundongos por 28 dias com THC ou com salina. E depois faz uma série de testes comportamentais com eles. Os camundongos jovens, os adolescentes, eles vão melhor na tarefa com salina do que com THC. Quer dizer, o THC faz eles ficarem meio bobos. Com os adultos e com os velhos, é o contrário. Eles vão bem melhor quando pré-tratados com THC do que quando tratados com salina. Se isso aqui não se chamasse THC, se tivesse um nome XYZ2223, todo geriatra estava passando isso aqui sem esperar ensaio clínico, inclusive, usando o uso compassivo. Estou falando besteira? É verdade. Por que as pessoas não sabem disso? Porque existe conflito de interesse. Esse aqui é o problema. Vejam, aqui é o THC, que é aquele que querem demonizar. Quem que não quer ficar mais esperto na terceira idade? Quem que não quer mais sinapse? Isso tem a ver com depressão, gente. Quando você não tem sinapse nova, você não tem como codificar o novo. Se você não tem como codificar o que vai aparecer de novo, você só pode ruminar o passado. A depressão, basicamente, ela é definida como uma ruminação do passado negativo. Então, você pega uma pessoa que está deprimida, que só pensa no que passou e que deu errado, e coloca mais sinapse para ela. Ela vai começar a se preocupar com o novo, com o que está vindo. Isso é a definição de não estar deprimido. Então, isso aqui é de interesse, isso é da saúde pública mesmo. É muito importante a gente se conscientizar disso, porque a gente não está mais falando de opinião, a gente está falando de um monte de evidências.
Evidências que hoje, na medicina no Brasil, aparentemente não chegaram, as pessoas não sabem, não estão informadas. Outra coisa que é importantíssimo a gente dizer, a maconha é fundamental para o tratamento do câncer. Não apenas, a gente já sabia disso há 20 anos ou mais, para tratar os sintomas causados pela terapia oncológica. Porque é muito difícil aguentar a quimioterapia ou a radioterapia com bom humor, sem medo, sem ansiedade, com sono adequado e se alimentando. É praticamente impossível. As pessoas perdem o apetite, ficam nauseadas, entram em pânico. Quem conhece um caso desse? Ou eu estou falando besteira? Não é assim que funciona? Pois a qualidade de vida do paciente oncológico muda completamente quando tem cannabis na história. O apetite é enorme, o sono é regular, não tem ansiedade, muito menos dores. Acorda de manhã se sentindo bem. Eu ouvi isso de dezenas de pacientes. Então, só por isso a maconha já deveria ter um lugar de honra na terapia oncológica. O que nós não sabíamos até 5 anos atrás, e agora estamos descobrindo, é que ela também atua, os canabinoides também atuam diretamente contra os tumores. Isso aqui é uma revisão do ano passado, ó, 18 artigos publicados sobre glioma, câncer de seio, pulmão, cólon, fígado, etc. A lista só cresce. E o que é mais importante, os efeitos são complementares aos efeitos da terapia tradicional. Então, por exemplo, no caso da radioterapia, existe uma potencialização dos efeitos da radioterapia. Olha esse estudo que maravilha. É um modelo de glioma, que é uma coisa muito grave. Quando ele é não tratado, depois de 21 dias, o volume chega aqui a quase 60 milímetros cúbicos. Quer dizer, o tumor cresceu. Quando ele é tratado com canabinoides, ele cresce menos, ele fica mais ou menos na metade, mas ainda cresce, só canabinoide não resolve. Quando é tratado com irradiação, no começo ele parece que não vai crescer muito e no final cresce. Vocês devem conhecer algum caso assim, que no começo deu certo e depois deu errado. Olha o que acontece quando você combina irradiação e canabinoides. O tumor não cresce. Gente, esse paper é de 2014. As pessoas não podem ficar esperando todo o sistema médico se convencer sem ler que isso é verdade. Então quem está mudando a cabeça dos médicos são os pacientes. Os pacientes estão descobrindo o tratamento, estão indo atrás dos seus médicos e falando: por que o senhor não me prescreve isso aqui? É isso que está acontecendo. Veja, a gente tem que olhar para os países que são mais avançados. Israel foi o país que descobriu as funções psicoativas do THC, Meshula, em 1964. Em 89 descobriram o primeiro receptor canabinoide. Em 92 descobriram o primeiro endocannabinoide, que é a anandamida. Então eles descobriram tudo, né? Digamos assim, as coisas mais importantes foram descobertas israelenses. Em Israel tem 25 mil pessoas hoje se tratando com maconha. Não estou falando de canabinoide purificado, não. Estou falando da flor da maconha. Cheirosa, cheia de terpenos, altamente terapêutica. 25 mil pessoas. Não é um acidente. É uma política de Estado. E a gente aqui, hoje, é prestes a entrar numa situação em que a ideia é o quê? Encher as prisões de gente. Essa é a proposta. Agora, olha que interessante. Em Israel tem um cientista chamado David Merrick, que fez um instituto chamado Technion. O que ele está tentando fazer nesse instituto é extremamente revolucionário. Por quê? Porque a medicina tem que ser personalizada. O glioma dessa pessoa não é igual ao glioma dessa pessoa, porque são pessoas diferentes. E o glioma dessa pessoa agora não será talvez igual ao glioma dessa pessoa daqui a 10 anos. É completamente diferente, a pessoa está mudando. Então o que eles estão fazendo é o seguinte, eles fazem isso para câncer e para epilepsia. Eles pegam, fazem uma biópsia, tiram as células do paciente, fazem cultura de tecido. Depois, utilizando robôs, eles fazem todas as combinações possíveis dos canabinoides em cultura, para procurar qual é a combinação ideal para esse tumor dessa pessoa nesse momento. E aqui no Brasil a gente está ainda, né, trabalhando com a curva normal. Eu dou um remédio que é bom para 60% das pessoas, e os outros 40%, problema delas. Não é assim? Então a gente realmente precisa acordar. Essa não é uma pauta nem de esquerda nem de direita, ela vai além, porque todo mundo tem medo de morrer. Uma outra coisa que é importante a gente dizer
é que a maconha, ela não é porta de entrada para as drogas. A porta de entrada para as drogas está bem demonstrada em vários países. São as drogas lícitas, é álcool e tabaco. Essas são as portas de entrada para outras drogas. Mas a maconha pode ser uma porta de saída. Isso é um artigo que foi publicado pelo professor Darty Xavier na Unifesp, em 99. Ele pegou 60, ele observou 60 usuários de crack em São Paulo e anotou quem é que estava utilizando cannabis, maconha, para reduzir os sintomas de ansiogênicos, né? Basicamente a paranoia, a noia que experimentam quando usam crack, que é característico de drogas dopaminérgicas. E o que ele verificou é que as pessoas que utilizaram maconha deixaram o crack. Na época, o Gilberto Dimenstein na Folha publicou: descobriram a cura do crack? É possível fazer uma substituição? Assim como a gente usa metadona para substituir heroína, a gente pode utilizar maconha para substituir crack? Por que que essa pesquisa não foi para a próxima etapa? A próxima etapa seria uma etapa experimental, um grupo controle, placebo, duplo cego. Isso não foi feito porque os colegas do professor Dartil disseram para ele que se ele fizesse o experimento, eles iam chamar a polícia para prender ele. Então, dentro da academia, houve o cerceamento da liberdade da pesquisa, que pode ajudar pessoas que, de fato, hoje são um problema para si e para os outros. Por quê? O pânico moral. Então, é claro que a maconha pode fazer bem. Agora, ela proibida pode fazer muito mal. Por que ela não foi legalizada ainda? Bom, vamos ter claro que o impacto social da proibição é muito grave, né? No México, em 2006, eles resolveram militarizar o combate às drogas. Aquilo que era da atribuição da polícia passou a ser atribuição do exército. Olha o que aconteceu a partir desse momento. Depois da guerra às drogas militarizada em 2006, o número de crimes ligados a drogas aumentou de 14% para 35%. Não era para ter sido o contrário? Se a ideia da repressão é que a repressão vai coibir o comportamento, não tinha que ter caído isso aqui, gente? Inclusive com crimes que não são relacionados a drogas. Por quê? Porque existe um círculo vicioso que une o mercado ilegal de drogas e o mercado ilegal de armas. E toda a corrupção estatal que a gente sabe que existe. Qual é a consequência disso? A consequência disso é você pegar pessoas de 18 anos que estão vendendo um baseado e colocar ela por 4, 5 anos num lugar em que nenhum de nós sairia intacto. Nenhum de nós passaria por uma prisão brasileira típica. Primeiro, quando chega no primeiro dia, a pessoa tem que escolher a qual facção ela pertence. A pessoa não tem a opção de falar: eu não pertenço a facção nenhuma. Se ela quiser sobreviver, ela vai ter que escolher um lado. Então ela se torna muito mais criminosa no dia 1. Depois que foi aprovada a lei de drogas no Brasil em 2006, a lei 11.343, do governo Lula, as coisas pioraram muito. A lei foi feita com boas intenções. Por quê? Porque ela separa usuário de traficante. Mas essas boas intenções são muito pouco, muito míopes. Por quê? Em primeiro lugar, porque essa separação ela é arbitrária. O menino que está vendendo dois baseados, eu vou tratar ele como um narcotraficante hediondo? É isso? Porque vem essa coisa de estigmatizar e demonizar alguma coisa. Então, põe o estigma do traficante. E aí diz que o usuário, tudo bem, o usuário vai ser tratado como doente. Que é mentira também. A maior parte das pessoas não faz uso problemático, faz uso não problemático. Só que aí vem a crueldade social. A crueldade é que o filho branco, rico da desembargadora, é tratado como usuário, apesar de ter 100 quilos de droga e munição. Mas o preto, pobre, favelado, é tratado como traficante, tendo um baseado no bolso. E isso não é um caso, isso é estatístico. Olha o que aconteceu. Hoje o número chega a 800 e tantas mil pessoas. O Brasil é a terceira maior população carcerária do mundo. E a proposta hoje é fazer prisão privada. Imagina como, se a prisão é ruim, sendo do Estado, imagina no dia que ela for um negócio. Isso pode acontecer em breve. E é por isso que a gente tem que amadurecer essa discussão o mais rápido possível, porque todo mundo tem medo de morrer. Então a gente tem que falar da questão da maconha medicinal para as pessoas que são conservadoras. Explicar para elas que elas estão indo contra uma coisa extremamente benigna e que esse combate não vai gerar o que elas estão esperando.
Se elas esperam redução de consumo, não vai acontecer. O consumo só aumentou nas últimas décadas. Se elas esperam redução de crime, não vai acontecer. Já visto o que aconteceu no México. Então, no caso da população feminina, é uma desgraça completa. 64% das mulheres encarceradas estão lá por causa de tráfico de drogas. A lei de 2006, que foi uma lei teoricamente humanista, ela causou um desastre. E ela tem que mudar. No mínimo, ela tem que dizer quais são as quantidades que definem se uma pessoa é usuário ou não. No mínimo, ela tem que dizer isso. Porque senão, os pobres estarão totalmente desprotegidos sempre. Porque o preconceito é todo contra eles. Isso não é uma exceção no plano internacional. Todos esses países já descriminalizaram o porte de drogas para uso pessoal, gente. O que é que a gente está esperando? Outra coisa, as taxas de uso não aumentam nem diminuem. As pessoas falam, se legalizar vai aumentar, vai ter muito mais maconheiro. Não é verdade. Não é porque legalizou que as pessoas vão passar a usar. Quem quer usar, já usa. É facinho. Sai daqui, dá uma volta aqui no quarteirão, tenho certeza que vai encontrar. Olha o que acontece com as taxas de uso em diferentes países em função do ano em que mudou a lei. Vocês estão vendo alguma tendência de subida ou queda? Não. São outros fatores que influenciam nisso. Se a gente separar os países americanos, da América, entre aqueles que descriminalizam o porte de drogas para uso pessoal e que criminalizam, o número de usuários é maior dos que criminalizam. Por que será isso? Isso provavelmente tem a ver, não sabemos ao certo, então é só um dado, né? Mas provavelmente tem a ver com o fato de que as pessoas procuram o que é proibido. As pessoas querem a transgressão. A transgressão faz parte do espírito humano, sobretudo na juventude. Quando aquela coisa é legalizada, tem muito menos glamour. Bom, já falei que não haveria crack se não fosse a guerra às drogas. Tem uma outra coisa muito perigosa, que são os canabinoides sintéticos. Então, os canabinoides da planta foram proibidos. E aí as indústrias começaram a produzir canabinoides sintéticos que não estavam dentro da lei e, portanto, eram legais. E até hoje vários deles são legais, por exemplo, Spice. Só que esses canabinoides sintéticos não foram testados por 6 mil anos. Eles foram inventados ontem e muitas vezes são perigosos e levam a óbito. Eles têm dose letal conhecida. Então, a loucura é tanta que a gente proíbe o que é seguro e legaliza o que não é seguro. E tem conflito de interesse. Porque quando ele é sintético, não é plantado em casa. Bom, esse ano, em julho, a gente fez a reunião número 70 da Sociedade Brasileira do Progresso da Ciência, da qual hoje eu sou um dos diretores. E eu propus uma moção e ela foi aprovada por unanimidade. Na Assembleia, todos estavam presentes nessa Assembleia, todos, sem exceção, votaram a favor de uma moção pela legalização e regulamentação de todas as drogas. A única postura científica razoável. Por quê? Porque as drogas são diferentes, tem que regulamentar cada uma de acordo com a sua especificidade. Mas não dá para tratar nenhuma como sendo do demônio. Se fosse assim, a gente não vendia veneno de rato. Tá? Então, a gente tem que tirar da nossa cabeça uma coisa que foi inculcada por 70 anos, que a maconha e a cocaína são do demônio e tudo mais é maravilhoso. Isso não é verdade. A gente precisa abrir os olhos para essa questão. O fim da proibição vai trazer uma série de mudanças que precisam ser... com as quais a gente precisa lidar bem. Mesmo assim, eu me arrisco a dizer que, independente do modelo que seja feito, é melhor acabar com essa proibição do que continuar a ter um sistema em que a violência é cometida em nome de defender os usuários. Tá? Agora, o que seria um cenário bom de legalização? Tem que ser um cenário que cuide das pessoas. Hoje, a economia de boa parte das periferias das cidades brasileiras gira em torno de um comércio ilegal. Se esse comércio passar a ser legal, se isso for trazido para a luz da economia formal, a gente vai pegar todas essas pessoas e vai chutar elas para fora da economia, ou elas vão ser integradas nessa economia? O modelo que a gente está pensando é o modelo do Uruguai,
que o Estado controla, ou o modelo do Colorado, que o capital controla? Porque se deixar acontecer sem nenhuma discussão, a maconha vai ser propriedade da Pepsi, vai ser propriedade da Ambev. E as comunidades periféricas vão continuar estigmatizadas e sem nenhum tipo de alternativa. Então, um modelo que se tem discutido, eu sou da Plataforma Brasileira de Política de Drogas, a gente discute esses modelos, é um modelo de reparação. Há 130 anos a gente foi abolida a escravidão no Brasil, 140 anos. Nunca houve uma reparação. As comunidades periféricas que hoje estão envolvidas com narcotráfico são descendentes diretos dos escravos que não tiveram a sua reparação em 1888. Então, uma maneira de tratar isso diferente é entender que isso é um mercado, que isso dá lucro. O Colorado está enchendo eles de dinheiro, as pessoas estão recebendo dinheiro de volta do governo por causa disso. E, portanto, isso tem que ser compartilhado. Então, se as pessoas hoje nas favelas do Rio de Janeiro estão envolvidas em vender drogas, elas podem no futuro estar envolvidas em produzir maconha e vender maconha como se faz cerveja artesanal. Todo mundo aqui que gosta de cerveja provavelmente prefere a cerveja artesanal a uma escola feita de milho. Isso é possível porque aquilo é produzido em pequenas quantidades. É exatamente o modelo de produção possível para maconha. As lajes da favela da Maré todas de verde. Esse é um futuro possível. Agora, se for feita a legalização, der tudo para a Ambev, lá não vai mais nem ter o dinheiro que tem hoje. Imagina a guerra civil que não vai ser. Bom, se a gente vai falar em legalizar, a gente tem que falar em grupo de risco, porque senão parece que eu estou fazendo apologia às drogas, isso é um crime. Toda substância tem grupo de risco. Também chovendo molhado para a farmacologia. Toda substância tem grupo de risco. Não é o fato de uma substância ter grupo de risco que justifica ela ser proibida. Né? Quais são os grupos de risco da maconha? Gestantes e lactantes. Enfim, todo mundo vai defender que gestantes e lactantes se abstêm de qualquer substância psicoativa. Né? Jovens devem ser protegidos do uso precoce e abusivo de maconha. Está bem demonstrada a síndrome amotivacional ligada a esse uso precoce e abusivo. Ah, mas eu conheço um rapaz que fumou desde os 12 anos e está tudo bem. Tudo bem, é verdade, existem. Mas existe o exemplo contrário fartamente. Então, em média, é preciso proteger os jovens. E a melhor forma de proteger os jovens é explicar para os jovens. É você mostrar esse artigo da Nature Medicine e falar: olha, o camundongo jovem ficou bobão, mas ele, quando ficou adulto, ficou esperto. Espere um pouco. Porque não dá para você dizer para o jovem que aquilo é ruim, que aquilo vai fazer ele se tornar um assassino, que ele vai enlouquecer. Porque aí você mente para o jovem, ele descobre que não é verdade e ele nunca mais vai te escutar. Então, mesma questão do sexo. Você pode dizer para o jovem que o sexo é ruim? Você não pode falar isso. Tem que dizer: olha, o sexo é bom, mas não agora, espere um pouco, escolha com quem, escolha onde. Então você tenta reduzir os danos para favorecer que seja bom e para diminuir a chance de que seja ruim. Agora, dizer para a pessoa: se abstenha completamente, isso é péssimo, ela vai descobrir que não é péssimo e aí ela vai parar de conversar com os pais ou com os professores ou quem seja que está servindo de mentor. Então, os jovens têm que ser protegidos, sim. Meus filhos, quando me perguntarem quando é que eles podem fumar maconha, eu vou falar depois dos 25. Depois que vocês tiverem mielinizado bem o pré-frontal. Mas provavelmente eles vão ter acesso desde os 15. Se eles vão usar ou não vai depender da educação que receberam e da confiança que tem nos pais. E nesse sentido a gente só pode trabalhar com a verdade, não pode justificar nada. Psicose, eu coloquei aqui uma interrogação, e depressão também. Por quê? Em doses muito altas, a maconha pode levar a síndrome motivacional que cursa com depressão. Mas em doses mais normais, baixas, maconha tem efeitos antidepressivos. Tem vários estudos mostrando isso. Então depende da dose. Já dizia Paracelso, né? A diferença entre veneno e remédio é a dose. E no caso da psicose, a interrogação ela é ainda maior. Por quê? Porque depende do tipo da maconha. O cannabis pode causar esquizofrenia? Isso foi uma peça de resistência da psiquiatria brasileira nos últimos 30 anos. Não pode legalizar porque vai ser uma epidemia de esquizofrenia. Eu já vi isso na Veja. Eu já vi um grande psiquiatra da USP dizer que se tivesse que proibir uma única droga seria a maconha. Falou isso na Veja. Imagina, proibir uma única droga é a maconha. Isso aqui é preconceito ideológico.
né? Mas será que tem fundo de verdade? Uma pessoa que não tem nenhum antecedente de psicose na família, ela pode se tornar esquizofrênica por causa da maconha? Bom, vários estudos sugerem que não. Esse estudo aqui é um estudo em que se estudaram pessoas da mesma família que tinham ou não tinham quadro esquizofrênico e chegaram à conclusão de que não havia uma causalidade. Tá? Os estudos epidemiológicos vão na mesma direção. Por quê? Porque o consumo de maconha aumentou muito nos últimos 30 anos no mundo inteiro. Mas a porcentagem de pessoas com esquizofrenia continua sendo 1%, mais ou meio, 0,5%. Então a epidemiologia já dizia que não era por aí. Mesmo assim, eu já ouvi esse argumento N vezes. Tá? Agora, finalmente, saiu esse artigo aqui tem um mês, com apenas 184.765 pessoas. Só, 184.000 pessoas. Tá? É um estudo de associação gênica para esquizofrenia e para uso de cannabis. O que eles descobriram é que a causalidade é na direção reversa. Ou seja, o paciente de esquizofrenia busca cannabis. Mas quem fuma maconha não se torna esquizofrênico, a não ser que faça parte do grupo de risco, 1% da população. Tá? Por que ela usa cannabis, gente? Porque na cannabis tem substâncias antipsicóticas. Isso é trabalho de Ribeirão Preto, trabalho do Zuard, trabalho do Chico Guimarães, do Alan, do Cripa. Não é? A gente sabe disso no Brasil há 30 anos. O CBD é um potente antipsicótico. Então olha a diferença de diálogo. Meu filho, você não pode fumar maconha porque na nossa família tem casos de esquizofrenia. Tá bom, mamãe. O outro diálogo é assim, meu filho, você não deve fumar essa maconha com muito THC, porque na nossa família tem casos de esquizofrenia. Se você tiver que fumar, fume dessa aqui que tem CBD. É diferente, né? É mais honesto e é mais eficaz. Então toda droga tem grupo de risco. Se a gente for proibir maconha porque tem grupo de risco, a gente tem que proibir o leite, porque tem muita gente que não tem lactase, não produz lactase. A gente tem que proibir o álcool, porque tem gente que não produz álcool desidrogenase. Populações asiáticas, por exemplo, têm deficiência na produção da enzima, bebe um copinho de cerveja e fica louco. Isso não torna a cerveja proibida no Japão, não. O pessoal vai, bebe a noite toda, no dia seguinte, finge que nada aconteceu. Agora, as pessoas ficam sabendo, está escrito lá. Se você tem intolerância à lactose, você olha na lata do leite e fala, ah, isso aqui eu não posso tomar. Mas tem um outro leite que você pode tomar. Estamos falando de direitos dos consumidores. As pessoas que têm um polimorfismo valido metionina da catecol-metiltransferase na posição 158 não devem fazer uso de maconha. Qual maconha? A que tem THC. Se tiver CBD, pode. Aí a gente começa a ter um debate racional. Quando a gente fala em drogas, geralmente as pessoas pensam que o problema da droga é só a droga. As pessoas falam, bom, o cara usou tal substância, quantos miligramas da substância? Como se os efeitos da droga fossem um produto direto da própria droga. Mas não são. A gente sabe que o efeito da droga no corpo depende de três dimensões. Depende da própria droga, depende do corpo que recebe a droga e depende do contexto social. Em inglês, eles chamam isso dos três S's. Substance, set and setting. A substância, o corpo e o contexto social. Tá? A proibição das drogas, ela compromete os três eixos do uso da substância. Por quê? Porque quando a droga é proibida e eu compro ela do traficante, eu não sei a dose, eu não sei se está contaminada, eu não sei se está degradada, eu não sei nada. É um salto no escuro. Além disso, a pessoa não sabe se pertence a grupo de risco nenhum. Por quê? Porque esse assunto nunca foi discutido. Nem na escola, nem em casa, nem entre os amigos. Porque é um assunto tabu. A gente só conseguiu avançar contra as doenças sexualmente transmissíveis no Brasil quando começou a falar claramente sobre sexo, preservativo. A solução que a Igreja Católica deu nos anos 80 para a epidemia de AIDS foi brutalmente equivocada. O Papa João Paulo II ia na África e falava, para vocês não terem AIDS, vocês têm que parar de transar. Funcionou? Não funcionou. Então a gente não pode ter a gente não pode ser hegeliano, a gente tem que ser marxista. No sentido da praxis. O que funciona? O que funciona é aquilo que as pessoas vão fazer e que você pode reduzir o dano. As pessoas vão transar? Vão transar. Então distribui camisinha para todo mundo. Funcionou. O Brasil é um exemplo
Está deixando de ser agora. Mas foi um exemplo nesse assunto. Então, grupo de risco, para a gente proteger as pessoas que são em grupo de risco, a gente precisa abrir o debate. Em Portugal, que há mais de 15 anos descriminalizou o porte de qualquer substância, até X, até 10 doses, o consumo de drogas pesadas despencou. Por que despencou? Ou heroína, por exemplo. Porque as pessoas já não têm medo de serem presas. Elas vão pedir ajuda, elas vão ao agente de saúde pedir, olha, estou com um problema de uso problemático de substância. E ela sabe que vai receber um atendimento médico e não vai ser presa. Então eu preciso desintoxicar o debate. O debate está muito tóxico. Se eu sou dessa mesma palestra aqui na rodoviária, não sei se eu saio vivo. É sério, gente. Isso é um assunto difícil. Aqui não. Mas é difícil lá fora. E a questão da sociedade, quer dizer, se a gente tem uma situação de conflito, uma situação de coerção, né, com a polícia se corrompendo, com tortura, com sequestro, tudo que vocês puderem imaginar tem. Como é possível fazer um uso saudável de uma substância num contexto de violência, paranoia e marginalização? Não tem jeito. Então precisa acabar. Quando as pessoas falam, ah, então você é a favor de liberar as drogas? Eu falo, não, eu sou a favor de controlar elas. Liberado já está. A liberação total é hoje. Qualquer criança de 8 anos vai na esquina e compra qualquer coisa. Isso é liberou geral. A gente vai estar numa situação de controle quando elas forem todas regulamentadas, quando todo mundo que está envolvido na produção delas tiver carteira assinada, previdência sendo paga, impostos sendo recolhidos e direitos do consumidor, controle de qualidade. Quando você compra maconha hoje na Califórnia, você vai lá na internet, escolhe, tem um cardápio incrível, você escolhe o que você quer, 9 da noite, 9 da manhã está na sua porta, paga no cartão de crédito. Você pega lá e fala, ó, tantos por cento de CBD, tantos por cento de THC, em alguns casos, tal terpeno, foi colhido na data tal, pode ser usado até a data tal. Gente, isso é o básico, é o que você quer de uma alface. Olha o tamanho dessa economia que está toda escondida com esse nível de amadorismo, vamos colocar assim. Uma economia que quando um competidor não gosta do outro competidor, ele vai lá e mata o cara. Isso é que é perigoso para o Brasil. A gente está correndo o risco de virar o México. Pode acontecer com o Brasil o que aconteceu com o México, em breve. O Brasil ainda não é um grande produtor de drogas. Ele é só um escoador de drogas. Mas ele pode se tornar. E aí? Qual é a solução? Mas é como você tentar apagar uma fogueira com gasolina. Joga a gasolina para ver se apaga. Não vai apagar. Agora, vejam bem, tudo isso só existe, só foram demonizadas certas drogas porque outras foram glorificadas. Porque tem a droga do demônio, então tem que ter a droga do Senhor também. Olha as propagandas que havia nas décadas de 50 e 60 sobre tabaco, gente. Como seu dentista, eu recomendo cigarros nesse reis. 20.600 médicos dizem que looks são menos irritantes. Ei, mamãe, tenha certeza de aproveitar o seu mau humor. Encare os fatos. É melhor usar look do que qualquer outro. Mais doutores fumam Camel do que qualquer outro cigarro. Ninguém resiste. É muita propaganda positiva. O caso do tabaco é exatamente o exemplo bem sucedido que nós temos no Brasil para confrontar os proibicionistas. Por quê? Porque há 15 anos atrás, 45% da população brasileira eram tabagistas. 45%, quase a metade. O pessoal mais velho vai lembrar, né? As pessoas fumavam em aula, as pessoas fumavam dirigindo, as pessoas fumavam dentro do avião, em alguns casos fumavam na sala de cirurgia. Mesmo? Porque o cigarro era considerado assim uma não coisa. Uma coisa. Não, tava, não fazia parte. A aula era super comum, né? No avião, imagina a gente fumar no avião. Aí tinha uma área reservada, olha que legal. O pessoal ia lá no cantinho, fumava um cigarro lá no cantinho. Aí fazia uma exaustão mais ou menos e o resto ficava fechando de tabaco. Então a propaganda é muito eficaz, as pessoas fazem aquilo que vem na televisão e no WhatsApp, não fazem? Elas fazem. O que foi que deu certo no Brasil? Foi proibir o tabaco? Porque hoje o número de consumidores é de 15%. Então saiu de 45% para 15%. Um terço. Como? Ninguém foi proibido de fumar tabaco. A única coisa que foi feita foi proibir a propaganda positiva, criar a propaganda negativa e cercear o local de uso para não incomodar os outros. Só isso. E foi altamente eficaz. Agora a pergunta que eu vou deixar com vocês é a seguinte: se
tivessem proibido o tabaco há 15 anos atrás, tinha alguém servindo o morro para comprar Marlboro? Tinha, gente. Tinha muito mais do que comprar maconha, porque é muito, causa muito mais dependência. A dependência da maconha é da ordem de 9%. Ou seja, de cada 100 pessoas que estão em contato com a maconha, 9 se tornam consumidores regulares. Para tabaco, você sabe qual é o número? 50. Para álcool, 30. 35. Então, quer dizer, a gente está proibindo o que é mais suave e está glorificando o que é mais pesado. Olha as propagandas que tem hoje na televisão brasileira, gente. Hoje. Criança assiste desde pequenininha que se você tomar cerveja, você sai com as gatas, vai fazer esportes radicais e ganhar muito dinheiro. Não precisa estar escrito isso. Está simbolizado. Está lá, está na nossa cara. E a gente acha como se fosse normal. A gente trata isso como se fosse normal. Eu fui uma vez num negócio em São Paulo, um prêmio triplo, e aí o cara da Ambev ganhou esse prêmio. E aí foi receber isso da mão do Rubens César, que é um sociólogo que está envolvido com a Viva Rio, lá no Rio de Janeiro, uma ONG antiproibicionista. E aí ele tinha um troféu, aí o cara chegou todo engravatado, ele pegou o troféu, ofereceu, ele segurou o troféu e falou: é muito bom eu estar aqui com você, porque eu trabalho há muitos anos com a questão da violência no Rio de Janeiro. E afinal de contas você é do ramo das drogas. O cara não sabia o que fazer de tanto constrangimento. Ele ficou constrangidíssimo. Por quê? Porque a Ambev não reconhece que vende droga. Qual o problema? Vamos admitir, é uma droga. Tudo que tem na farmácia é droga. É a drogaria. Mas não, a gente trata. A coisa é tão maluca que a gente fala álcool e outras drogas. Quando o álcool, naquele ranking, é a mais perigosa. Novamente, eu não estou demonizando o álcool, eu adoro o álcool. Não estou demonizando. Mas trata-se de moderar as coisas e dar mais isonomia para as coisas. Esse ano, o governo Temer resolveu engavetar uma pesquisa da Fiocruz, que custou 7 milhões de reais, para entrevistar 17 mil pessoas em todo o Brasil, para saber quais são os padrões de consumo de drogas no Brasil. E essa pesquisa está engavetada. A SBPC já solicitou, usando a lei, para essa informação, e foi recusado. A gente está agora recorrendo. Por que essa pesquisa não pode sair, gente? Você sabe por quê? É porque essa pesquisa não confirma o que tem sido dito na televisão, que a epidemia no Brasil é epidemia de crack. Não é. Sabe de que é? De álcool. Claro, é aquilo que o Romário está bebendo, é aquilo que o Ronaldo Fenômeno está bebendo. Tem crack. É problemático? É problemático. Mas não justifica o discurso proibicionista que elege deputados, senadores, enfim, você sabe do que eu estou falando. Então, como eu falei, a SBPC resolveu tomar uma posição sobre isso, finalmente. Agora, nosso órgão científico mais amplo, né? Existe a Academia Brasileira de Ciências, mas é mais elitista, mas a SBPC, que é uma coisa mais ampla, tomou uma posição unânime. Tem que acabar. E a gente precisa de discussão científica sobre, vamos superar essa etapa, vamos legalizar tudo e vamos passar para uma discussão mais profunda sobre como regulamentar cada substância. O que é necessário fazer para um, o que é necessário fazer para outro. Não preciso dizer que isso é uma pauta pluripartidária, ela percorre da esquerda à direita. Aliás, Valécia é um cara de direita, Chomsky é um cara de esquerda. Fernando Henrique é o quê, gente? Centro-direita? Agora, olha que interessante, essa lista tem vários ex-presidentes. Por que não tem presidentes? O único presidente que fez isso durante o próprio governo foi o Mujica, que é claramente um ponto fora da curva. Porque é muito difícil encontrar esses conflitos de interesse quando você está no poder. Porque são esses conflitos de interesse que também te elegem, que fazem o caixa 2 dos partidos. Então, quando o cara sai do poder, ele fala: agora eu posso dizer, o Fox fez isso no México, o Gaviria fez isso na Colômbia. Olha, essa guerra às drogas vai acabar com o nosso país. Só que aí ele já é um ex-presidente. Não é mais um presidente. Vocês veem que o caso não é de simplesmente esquerda-direita. A Economist, que é uma revista liberal, super de direita, no sentido mais clássico da palavra, vem preconizando a legalização das drogas há muito tempo. Por quê? São capitalistas, eles querem esse mercado. Eles querem esse mercado que hoje pertence a pessoas que a gente não conhece direito, mas que a gente deve conhecer da televisão. Eles querem esse mercado na Bolsa de Valores. Foi
Foi o que o Canadá acabou de fazer. O Canadá acabou de legalizar a maconha e está rachando de ganhar dinheiro com a maconha já, porque as maiores multinacionais de cannabis do mundo são canadenses. Canopy, por exemplo. Bilhões de dólares. O Brasil, pelo contrário, começaram a abrir as empresas em São Paulo, lá no Torracho, por exemplo, e estão indo embora do Brasil. Por quê? Porque aqui não tem uma legislação clara que dê segurança para o empreendedor. Eu tenho feito essa discussão com muitos públicos diferentes, e as pessoas mais de esquerda falam: ah, a gente tem que ser contra qualquer legalização que não seja uma legalização nacional popular. Qual é o meu argumento em diálogo com essa posição? Acho que misturar a luta para legalizar a maconha com a luta contra todo o sistema capitalista é misturar coisas que estão em tempos muito diferentes. Né? Legalizar a maconha é uma coisa que está acontecendo no mundo hoje, mas o capitalismo não está em xeque nesse momento, a não ser pelas suas próprias crises, que ele mesmo cria. Então, impedir que a Ambev venda maconha, eu acho que é impossível. A gente não vai conseguir impedir que eles vendam maconha. A Pepsi vai vender maconha, vai botar maconha na bebida. Já está fazendo isso, canabidiol. Está vindo aí. O que a gente tem que fazer é garantir que as pessoas possam plantar em casa e fazer cooperativas. Por quê? Porque aí você dá uma alternativa que não envolve dinheiro nem lucro, para que as pessoas possam se tratar ou fazer seu uso recreativo, ou religioso, ou o que queiram. E quem quiser comprar cerveja de milho da escola, compra. Quem quiser comprar da Ambev, compra. Agora, a gente tem a presunção de que a gente vai fazer todo mundo fazer autocultivo e que a Ambev não vai participar do mercado, isso não vai ser legalizado nunca. O perigo é o contrário. O perigo é fazer essa legalização para as empresas e deixarem o povo sem poder plantar. Então a pessoa vai ficar escrava de comprar da empresa. E é isso que tem que ser combatido. E eu acho que é possível combater nesses termos. Se a gente entender que não vai ser possível segurar o mercado. O mercado vem aí. É um mercado da China, gente. A maconha compete. Ela compete com vantagens. Com álcool, com tabaco, com Rivotril, com Prozac. A lista vai crescendo. Por quê? Porque tem plantas diferentes. Essa variedade é boa para uma coisa, essa variedade é boa para outra coisa. E é por isso que existe um pânico na indústria da planta ser legalizada. Porque eles vão perder o controle disso. Então a disputa que existe hoje, na minha opinião, é a disputa para que as pessoas possam plantar em casa. Se elas puderem plantar em casa, elas vão ter a chance de sair das relações venais que envolvem a planta. Se elas vão querer, é outra história, plantar dá trabalho. Se elas quiserem comprar, vão comprar. Mas se elas puderem plantar, pelo menos existe uma porta, digamos assim, contra-hegemônica, anti-hegemônica. Quais são as diretrizes para regulamentar as drogas? Gente, não é nada muito complicado, é aquilo que a gente já sabe. É você ter uma bula básica, como é que usa, quais são as doses constituintes, qual é o prazo de validade, qual é o grau de pureza, tem contaminantes, quais são os grupos de risco. Se quando a pessoa comprasse maconha ou cocaína ou álcool e tivesse toda essa informação, o abuso seria bem menor. É só isso que a gente precisa, racionalidade. Então o que a gente tem defendido é a ideia de que hoje algumas drogas estão aqui, ó, na promoção comercial, mercados legais não regulados. Pode vender à vontade, pode fazer propaganda, contrato Neymar. Isso é o que a gente tem para o álcool, por exemplo, o tabaco. O tabaco melhorou. Do outro lado, a gente tem as drogas ultra proibidas, não pode de jeito nenhum. Se falar nela já é crime. Não é assim a lei? Apologia a drogas é isso. Se você falar já é crime. O que a gente tem que fazer? Caminho do meio. Caminho do meio. Aquilo que é glorificado tem que ser trazido aqui para o centro. Regulação legal estrita. Propaganda na televisão. Não. Não tem que ter propaganda na televisão de droga nenhuma, gente. Nenhuma. Nem de tabaco, nem de mesaldina. Nada. Quem precisa de droga vai lá e encontra a droga que precisa. Não precisa dar propaganda. Propaganda é problema. Por quê? Porque é uma espécie de um tiro de 12. Pega em todo mundo. Pega em quem você não queria que pegasse. Pega na criancinha. Tem que trazer essas substâncias para o centro. Tem que ter uma coisa isonômica. A gente tem que ser capaz de explicar porque que essa substância é mais controlada do que essa. Tem que ter base na ciência. Vou dar um exemplo para vocês. O álcool está associado a acidentes de trânsito.
Quanto mais a pessoa bebe, maior a chance de bater o carro. É uma estatística enorme no mundo inteiro, está bem comprovado, tanto é que existem leis para não permitir que se dirija e beba. Tá? Quando começaram a estudar as propriedades psicofísicas da maconha nos anos 70, 60, 70, verificaram que a maconha causa um aumento do tempo de reação. Então, o tempo que a pessoa demora para apertar o freio, por exemplo, no carro, é maior quando ela ingeriu maconha do que quando não ingeriu. Aí a pessoa falou, então, maravilha, é só a gente olhar as estatísticas de acidentes de carro e a gente vai encontrar que, assim como no caso do álcool, quem fumou maconha bateu mais o carro. Só que não. Encontraram que não tem nada significativo, se qualquer coisa, quem fumou maconha bate menos o carro. Mas não é significativo, é só uma tendência. Acharam aquilo muito estranho e foram fazer mais estudos, usando simuladores de direção. E o que eles verificaram é que as pessoas batiam menos o carro, porque embora estivessem com o tempo de reação comprometido, elas estavam muito menos agressivas, com muito menos ansiedade, dirigindo defensivamente em baixa velocidade. Então havia uma sobrecompensação. A pessoa baixava a velocidade tanto que compensava o tempo de reação. Tanto que na estatística não aparece. Ah, então legal, então fumar e dirigir não tem problema. Mas e as interações? Aí o cara vai na festa, está acostumado a tomar 3 cervejas e dirigir sem problemas. Toma 3 cervejas, aí fuma baseado. E ele acha que está igual a ter tomado só 3 cervejas. Só que aí tem a interação farmacológica. O cara está com o tempo de reação alterado pela maconha, o tempo de reação alterado pelo álcool e a agressividade e impulsividade. Bate mais o carro, bem mais do que se tivesse só bebido. Então, bebeu e fumou, não pode dirigir. Pega o Uber. Agora, como é que a gente vai proteger os jovens se a gente não falar disso com clareza? Porque se você falar, ó, meu filho, vai para a festa e não bebe nada, não vai acontecer. Né? Bom, gente, acho que tem mais uns slides aqui, mas só se vocês fizerem perguntas. É isso.